Entonces, estoy acá. Primero que necesitamos para hacer esto es quebrar la postura. Entonces, aquí no tenemos pano, no tenemos nada para quebrar. Entonces, tenemos que, para pelear sin pano, tenemos que aprender a hacer pegadas así. Mira, no sé eso. Tenemos que hacer muchas veces pegadas, siempre. Tudo se vira pegado se não se pelea sem pano, certo? Então, aqui eu vou fazer isto com sua mão. Tenta sacar sua mão. Não. Agora, o que eu vou fazer é puxar com minha perna ele para mim. Cuidado para não me berrar, que minha novia é ciumento. Sim? Então, estou acá, eu vou fazer isto. Para allá. Parece não é raro fazer isso, tem que treinar. Agora esta mão que me sobra, eu vou mergulhar. Mira que minha perna já se soltou. Acá erro muito grande é deixar sua perna aqui. Tem que fazer isto. Agora outro erro é querer virar-lhe fazendo força. Primeiro le puxo mais sua perna. Está um bebito como um ninho, um bebê. Bebê, eu tenho possibilidades de finalizar. Bem, mas não vamos tomar tantas. Mais uma vez mais. Se pego a outra mão, eu quebro a postura para allá. Mira como eu pego, ó, e nem cerro na mão, tenta sacar na mão, eu peguei. Sempre trago mais, como está? Muito bom. Vai, está bem. Estou tendo trabalho para que não gire. Se eu não o equilíbrio, já teria girado. Entendes? Então, não tenho que fazer força nenhuma para que gire. Aqui cheguei. Enfio minha mão, seguro em meu braço e me aperto. Coloco meu pecho arriba de su tríceps. Me peguei. Muito simples. Pero é praticamente exclusiva desta posição. Porque se está montado, nem a minha abuelita lhe deixa passar o braço assim. Bem? Agora você gira e já estás com o seu braço assim. Bem. Não consegue. Passo em meu antebraço e me pecho para o tríceps. Bem? Você está. Agora, quando eu fui pegar acá, ele pisou esse pé no solo. Pisou. Obviamente, não vem mais. O que vou fazer agora? Abro minha mão para cá. E lhe pego as costas. Pá. Eu
Comerei mais. Me solto. Aí depois com o espinho. Mas eu ia ele raspar. Agora ele veio para as costas. Para as falhas. Só câmbio. Se não vem é para cá, eu vou correndo para allá. E vou para as farpas. Bem? Para allá. E ele vou abraçar. Le abracei. Agora minha mão vem por arriba de seu braço. E le pego a perna. E passo a mão. E tenho. Porque agora. Ele não quis colaborar comigo. Ele veio para cá. Sentou. Não quis vir. Então se passou para cá. Le abraço. Aquecila o sovaco. Sovaco. Agora le passo a mão por arriba de seu braço. E le vou buscar a perna. Também. Troco. Le peguei. Esta pega muito. Como ele disse, poderosa. Por favor. Tem que cambiar seus modos, não é mais branco, não. Agora é azul. Azul. Na prova. Acá, eu fui quebrar a postura. Não quis colaborar. Então, se escrevi para cá. Ele abre assim, se suvar. Minha mão vai por arriba de sua mão, ele pega, como antes. Cambio a mão com seu rosto, ele passa a perna, ele pega. Bem? Oi.